novo, caindo no espaço-tempo. Se segura. Se não soltarmos agora, as consequências serão desastrosas. Ufa, achei que a gente ia se separar. Boris, você tá vendo o que eu tô vendo? Eu não sei. Você tá vendo a gente apontar um pro outro? Uhum. Perda de tempo. Vários, eu acho. Tu acha? Eu acho. Mas olha, isso não importa agora. Se isso foi um futuro nosso ou de outros universos, eles não são a gente. Ou pelo menos, ainda não são. Então tu sabe como é que é. Relaxa? Relaxa. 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 Relaxa, relaxa, relaxa. Ok, eu acho que tem alguma coisa aqui dentro com a gente. Mas olha, Boris, tu pode falar com os dentes. Isso é muito incomodante. Eu não aguento isso, mas... Alfredo. Não fui eu. Ah, não. Eu achei que tinha sido você. Ok. Tem uma coisa atrás de mim, né? Era só o que me faltava! E aí?